noite na floresta. Daqui a 2 horas, 12 minutos, ó, vai ter evento. Tô até com preguiça de ir pro evento. Tô até com preguiça, mano. A gente não passa nem 40 minutos no evento. E já acaba. Aí a gente não continua no jogo, entendeu? A gente é teleportado pro lobby. Entendeu? Aí eu vou estar pegando aqui ó, os outros. Eu ganhei um monte de classe aqui, velho. Essa. Só se for invadir minha conta, que eu não tenho tudo isso. Sobe aí, sobe, bugou. Eu vou com não, é só matar coelho. Ainda bem que esse cara que invadiu minha conta não foi besta, né? Porque, olha, escolheu a classe que tem 2 bandagens. Existe uma menina, ela também vende bandagens. Os diamantes ficam mais caros para comprar, ó. Essa aqui, mas ela só dá uma bandagem. Aí ainda bem que ele escolheu essa, ó. Essa aqui dá 2, já aquela dá mais diamantes. Dá mais, menos bandagem. Não, eu quero ir sozinho. Bora lá. Eu não tô no moded não, pro saco tá pra baixo. Pra gente tá andando igual outro braço, que tem tipo uma luva. Preguiça do caramba de jogar, mano. Olha essa planta aqui, ó. Olha essa planta aqui, ó. Ah, não, bicho. Já vem um lobo pra cima de mim, vou não. Bora vir aqui. Né? Mas eu não vou salvar a quarta aí. Eu não vou salvar a terceira aí aqui. Quarta criança. Eu não sou besta não, olha meu lag. O moded é melhor. O moded é melhor. Negócio ruim, lobo perseguindo a gente. Urso perseguindo a gente mó travado. Já vem um pé de coelho, às vezes, ó. Entendeu? Mas é 5 minutos pra amanhecer e anoitecer. É ruim isso. Olha o tanto de lenha que vem.
Já dá pra salvar a primeira criança. Não, acho que não dá não. Mas por aqui a gente já tem sorte de pegar uma geladeira, ó. A gente nem saiu da fogueira direito. É muito melhor, tá vendo? A gente nem quer prego mais porque já só tem ferro bom. Geladeira, micro-ondas. Ah não, eu confundi. Aquilo é um micro-ondas, né? Vê, a gente passa assim pelo lobo sem querer, ó. Quando ele segue a gente, ó. A gente de canhão laser, ó. Uma revólver é muito bom, entendeu? Não precisa ir no machado velho, porque isso vai ser ruim, isso é perca de tempo. Nenhuma pele pelo menos vai vir. Entendeu? Olha, já upou até o 5. Até o máximo. Já dá pra salvar as 4 crianças. É bom isso, tá ligado? Mas é bom a gente continuar pegando os ferros, entendeu? Os ferros e os combustível bom. Aí a gente já tá de boa, né? Amanhã já tem 3 peles pra trocar, né? A gente pega o saco gigante e um machado bom, né? Tem armadura de alienígena, se quiser. Ó. Pele de lobo. Que é isso, é muito bom. Ó, um lobo alfa no começo, ó. É porque tá escrito que vai vir pele. Olha isso, mano. Que roubado. Que roubado, velho. Ó com um tantinho de vida que eles ficam, ó. É só matar de um em um na revólver. Quando o canhão laser carregar, ó, aí usa de novo. Mata e mata. Esse aqui vai ser só um tiro, ó. Pronto, primeira criança salva com sucesso. É fácil demais, mano. Já temos 3 peles ainda. Será que pode ter chance de vir um saco bom pra carregar mais itens? É, será que naquele outro vai vir gasolina também, mano? Naquele outro que eu nem peguei. Agora só falta o pé. É muito fácil, mano. Agora só falta o pé. A gente já tem as 2 peles com sucesso. Agora só falta o pé. O pé de coelho. Só isso. É muito simples. É só de matar um bocado de coelho. Ó. Ó, já temos as 3 peles. Já vamos concluir as 3, ó. Ó. A criança foi salva, né? Entendeu? Bife assado pra não morrer de fome. É muito fácil, mano. E agora a pele de lobo, ó. Já temos 3. E nós pode salvar a segunda criança, entendeu? É muito simples. É sério, é muito fácil. Amanhã, em vez de ir pro dia 3, já vai pro dia 4, eu acho, né? Se tivesse todas as crianças e todas as camas, já ia pro dia 9. Já tem um lobo alfa, ó. Nossa, tô cego aqui. Calma aí, lobo alfa. Tá muito cedo pra morrer, tá? Está muito cedo pra morrer.
Pronto, quero ver. Um urso ali, mano. Se não fosse pela... Já tem uma pele de urso com sucesso, né? Esse urso vai me ver. Não me viu até agora, não sei como. Espero o Cyborg bora usar revólver. Nossa, vai me ver. Só mais um tirinho. E mais um canhão laser. Veio pele. Meu Deus, que sorte. Que sorte, hein? É muito difícil matar um urso. Já pensou pele de mamute? Sabe o que ia vir? Nossa! Que é isso? Ele me alcança, é? Que é isso? Sabia não. Oxi, o urso acho que é pra depois. Acho que é melhor deixar pra depois. Vai compensar a lança pra matar os lobos, sendo que eu já tenho ciborgue? Sei não, hein? Mas bora fingir que compensa. Ó, bandagem. Que é isso, mano? Como assim? Eu vou voltar pra base. É muito longe. Oxe, é longe pra caramba. Já andei um metro, eu acho. Já vai amanhecer, sabia? Baú de rubi, mas eu não ligo muito pra esses no Moded, tá? Porque só vem coisa ruim, ó. Canhão laser, não preciso. Se até tivesse com ninja, eu precisava, né? Mas agora não. Aqui é bom a gente vir aqui no outro lado, ó. Que é isso? Bora voltar pra base, né? Que já amanheceu. Se tu não entra na minha base, não. Entra aqui. Vai virar petisco agora. Petisco vai virar comida agora. Calma aí que eu encontrei um baú aqui, ó, pra eu não jogar na fogueira, que é só quando ela tá com um tiquinho. Aí é na hora que ia jogar na fogueira, porque senão não vai comer. Eu vou comer cru, isso aqui não assa, não. Nossa. Que é isso? Vocês viram o baú de rubi voando? Quando eu pensei que não era um negócio voando. Andando pra lá, ó. Se eu deixar, mano. Eu quero deixar ele bem aqui, ó. Se esse baú de rubi... Não, baú não é baú de rubi, eu só tô confundindo. Se esse combustível bom aqui, que é barril de petróleo, sair daqui, sabe o que eu vou fazer? Eu vou explorar o mapa todo. Nossa, é 6 minutos, tá com a cebola. Eu quero trocar, bicho. Eu quero trocar. Deixa eu botar esse horário aqui, mano. Vou ter que gastar. Aê, mano. Já tava com preguiça de esperar. A gente tá no dia 1 ainda só. Aê, rapaziada. Foi pro dia 2. Finalmente. Já tá aqui tudo que você quer. Bora pegar um machado bom, mas deixa aí, né? Bora pegar aqui. Ah, não, é a pele de lobo, né? Tem tantas peles aqui que eu tô até confundindo. Bora pegar o saco gigante. Aí a gente coleta. Agora é a pele de lobo alfa. Bora pegar o strong acha. Já temos várias. Ali, Raigun, Ali, Armor, Lazer, vou pegar o Raigun, é melhor. Oxe, oferece isso na pele? Na pele de urso. Eu escolhi a pior escolha.
Isso aqui não compensa pra nada, ó. Não tira nem dano. Não compensa pra nada. Cyborg é muito mais melhor. Oh, Pet Trauder. Olha o meu baú onde já foi parar, mano. O meu barril de petróleo. Vou ter que deixar ele aqui na casinha da criança. Senão esse bagulho vai ficar... Mano, eu tô com um pouco de medo desse bagulho voar lá na fogueira, mano. Que eu só quero usar quando a fogueira ficar com um tiquinho, entendeu? Aí eu tô com medo de sair andando pela fogueira. Pra lá você não vai, você vai pra cá. Já que não deixa, é tipo a criança tá tentando empurrar pra não deixar. Nossa, tá longe. Só bora seguir em frente. Só buenas seguindo lá em frente. Tava muito fácil do que eu imaginei. Nem andei direito e já encontrei. Mas a escoleira dele não é vermelha, é azul. Ah, ele carrega mais rápido, né? Que é isso? Ah, até o Raingun, né? Entendi. Compensou pegar o Raingun. Compensou. Não acredito, mano. Vou dar bem na cabeça do lobo. Eu quero que ele fique parado aí. Vai. Não, bicho, isso não valeu, não. Eu vou lá e dou outro hit, porque não valeu, né? Cadê esse outro lobo, hein, mano? Ah, tá aqui, ó. Bora chamar logo a atenção de tudinho aqui. Urso, mamute e tudo. Bora chamar logo a atenção de tudo aqui, ó. Ai, mano, atira. Só isso de dano, mano, bicho. Só isso, é. Dimensão e separação. Homem e animação. Carrega um aí, mano. É muito lobo. Dá não. Ah, não, velho. Eu tô com fome. Tem que... Ah, mano. Não, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus do céu, mano. Não vai dar, não. Eu vou morrer. Tem dois aqui ainda. Já morri. Tô morto. Ah, nesse aqui vai no Strong. Oxi, mano. Quem mandou trazer tudo isso de lobo? Oxi, vou correr pra base agora. É muito lobo, mano. Eu vou morrer. Pronto, bora correr pra base agora. Só corre, não olha pra nada, só pega munição aqui mesmo, né? E pronto, dá vazado. Eu tô lagado, eu vou morrer. É, tá bom, beleza. O Alce vai me perseguir, eu tô morto já, mano. Eu sabia que ele tava me seguindo. Mas, mano, isso não há, tá? Bora botar esse barril aqui, ó. Aí, ó, aumentou tudo, ó. Por isso que eu tava... Por isso que eu não queria deixar. Bora pegar bastante madeira, mano, que eu quero fazer o panelão.
Vocês vão ver o blucutu de comida que eu vou fazer. Já já eu vou terminar a gravação porque eu vou almoçar. Ficou 18 madeira e 37 ferro. Agora bora não fazer a cama não. Bora fazer isso aqui, ó. Agora eu quero ver a gente morrer de fome. Vocês vão ver o que eu vou fazer aqui de comer. Vocês vão ver. Ver. Comida automática, ó. Vou fazer automática, ó. Comida automática, ó. Sai daí, criança. Sai, vai ficar presa então. Que eu não vou tirar, não. Ela vai conseguir sair. É só pra tampar aqui mesmo. Pronto, agora quando a gente subir aqui, ó, a gente vai tacar comida aqui dentro, ó. Elas vão ficar presas, não sei porquê, né? Mas vai ter que cair, porque eu vou forçar a cair. Tô achando que eu fiz muito coisa. Mas não precisa, é só botar por aqui, ó. Vê. Por dentro aqui, ó. Vê, vai encher de comida, mano. Quando a gente tiver com fome é só vir aqui. A gente também tem que dar uma olhada assim aos redor, que tem comida que atravessa, porque tem muita, aí não tem espaço, né? Mas olha o tanto de sopão, velho, que já fez. Acho que já é uns 3, né? Aí tem que dar uma olhada assim, ó, pra ver se não atravessa a carne. Entendeu? Aí amanhã a gente vai caçar mais comida. Bora caçar logo aqui, ó. Só. Bora matar isso aqui na machadada, como se fosse uma lança, o nosso machado. Mas não é só isso não, tá? A gente pode pegar cenoura também, né? Que vai sair a mesma coisa. Entendeu? Vai sair a mesma coisa. Sai, bicho! Para de me atrapalhar aqui, pegar cenoura. Esse bicho odeia a gente, mano. Olha, bastante carne, ó. Bora pegar tudinho e despejar ali dentro. Que hoje eu vou fazer um sopão. Vocês vão ver o sopão que eu vou fazer. É qual lado? Esse aqui, né? É esse. Oxi, vai sair, vai atravessar a comida, quer ver? Vai atravessar, eu vou encher. Nossa, vai ter comida pra bastante hoje. Comida pra caramba. Aí pra gente vir aqui, ó. A gente vem aqui, pula aqui, ó. Que isso? Nem consegue pegar, nem consigo pegar a sopa, mano. Nossa, vai ter muita sopa aí dentro. Eu quero pegar pelo menos umas 3, que com certeza já tem umas. Já tem mais de 5 aí, né? Eu quero pegar só umas 3 aí mesmo, mano. Nossa, bora pegar aqui uma sopa, né? Peguei 2, bora tomar aqui. Nem enche direito, eu vou tomar logo os 2, pelo menos, né? Esse machado aqui não vai ficar aqui não, que eu vou jogar. Ó, a gente já tem um machado forte, a gente não precisa. Estou fraco hoje. E se eu tentar salvar, eu acho que é melhor fazer logo as camas, tá ligado? Mas atrás de ferro é ruim pra caramba, mano. Aproveitando nisso, bora cortar essa árvore aqui. Vou parar aqui, senão vai demorar uma eternidade. Não demorou nem 17 segundos. Não demorou nem 20 segundos, já quebrou.
Já sei se eu criar uma base com muda. Bora deixar as mudas aqui e cortar bastante árvore. Que eu vou fazer uma mega base, né, mano? É uma boa, né? A gente precisa cortar bastante árvore para pegar para pegar muita muda. E se eu cortar as árvores e só pegar as mudas? Olha o tanto. Aí a gente já vem aqui, faz a cama, né? Aí como a gente não tem um mapa ainda, fiquei com preguiça de fazer. A gente já vem e bota aqui, né? E bora só pegar as mudas agora das árvores. 25 mudas. Tô nem aí se dá, mas vai ter que dar, né? Já bora deixar aqui e bora só pegar as mudas. Mas não vem muda aqui não, só vem madeira. Oxi. Vou quebrar todas as árvores então. Mas é muito ruim, é melhor cortar essas árvores aqui mesmo. Tem bastante mudas nela, entendeu? Tem bastante. É tipo uma motosserra de tão rápido que tá, entendeu? Mas não dura 20 segundos, ó. Já corta, entendeu? Pode durar 20 segundos, né? É muita madeira. Ih, é muita madeira, mano. Nossa. Peguei o máximo de mudas aqui. Bora trazer pra base aqui, ó. Que é isso? Tá querendo travar meu jogo, velho. Meu Deus. Nossa, cê é louco. Que é isso? É muita madeira. Aproveitando que tem carvão aqui, não serve pra nada mesmo, né? Bora botar aqui, né? Não dá nem metade. Olha a criança querendo pegar a sopa. E se eu pegar todos os steios? Que é isso? Vai encher. Vai encher. Bora soltar todos os steios aqui, ó. Não é pra dropar isso aqui não, bicho. É só stay mesmo. Só? Tem mais não? Nossa. Ah, foi porque eu tomei os stay tudinho. Se concentrando em soltar, né? Aí eu acabei tomando e nem percebi. Primeira muda. Segunda. Terceira. Quarta. Não, não é pra botar aqui não. Não, eu plantei aqui sem querer. É pra pegar, apertar aqui. Aí vem aqui. Bota aqui. Próxima. A gente vai... Não planta, mano. Não planta, senão eu vou ficar muito triste. Agora pode plantar. Aperta aqui. Nossa, mano, isso aqui vai atrapalhar agora. Isso aqui vai ser chato pra caramba, hein? Aí aqui já tem, eu vou fazer tudo troncho, mano. Não quero nem saber. Só sei que eu tô plantando, né? Se ficar fina, o problema não é meu.
Deu nem metade, sabia? Sabe como eu vou fazer isso? Mano, olha isso, tá ficando certinho. Mas eu não quero fazer assim não, sabe como eu quero fazer? Eu acho que eu vou terminando o vídeo por aqui, né? Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E tchau! Fiquem com Deus, tá? Vou tomar até uma sopa aqui. Outra. Então, espero que tenham gostado. E tchau!